dia, meu povo do YouTube. Olha aqui, estou mais uma vez aqui, fazendo mais esse vídeo aqui. Agora eu preciso demais da colaboração de vocês agora, que eu vim aqui visitar uma família de seu Zé Leonardo aqui. Aqui é no sítio Pinhões aqui. Pronto, aqui ó, nesse momento aqui a gente estamos tirando as camas para fazer a entrega para ele aqui, ó. Olha, ele mora aqui, ó, nessa residência aqui, ó. Se vocês vejam aí e possa estar ajudando. Eu vou encostar mais perto aí para vocês verem aí, viu? Isso aqui é minha amiga Sileni, que ela vai já falar com vocês também, que foi a pessoa que me trouxe aqui. E vocês não esqueçam de olha aqui, ó, isso é o sítio aqui. E dê licença aqui, viu? Vou mostrar aqui a vocês aqui, ó. Aqui, ó, esse aqui é o fogãozinho dele, ó. Ele mora, no momento ele tá aqui só. Olha aí, ó. Aí vocês ajudem ele. Vocês possam olhar aí, ó, a caminha dele, o que é. Tá vendo aqui, olha. Aí vocês dê essa ajuda aí. Olha, aí a gente vamos tirar já essa caminha, ó. Olha a cama de que é feita aí, ó, de pau, ó. Tá vendo aí, olha. Olha só que coisa aí, ó. Tá vendo aí, ó. Tá vendo, olha. Necessita mesmo da vez da gente. Essa é a vez da gente, ser humano, tá ajudando o próximo. Tá vendo aí, ó, a casinha dele é a casa de taipa, ó. Nem rebocada é. Que você esteja fazendo doação, é, peça meu Pix aí, que eu vou passar o Pix pra vocês, pra vir aqui o mais rápido possível, tá fazendo a doação aqui. Agora eu quero falar um pouco com a minha amiga Sileni. Sileni, minha querida, me liga aí. A sua parte, você trabalha, vive correndo nesse meio do mundo. O que é que você faz tanto, pelo amor de Deus? Explica esse povo aqui, pessoal de Deus. Meu bom dia a você, né, meu amigo. Obrigado pelo carinho, pela atenção de ter vindo ajudar esse amigo que realmente precisa. É, eu faço parte de algumas coisas do município, é, são muitas, eu não tenho como dizer. Sou presidente de uma associação que é, acata 3 bairros lá no nosso município. E passando, visitando os agricultores, encontrei esse senhor que estava precisando de ajuda, né? Ele que é doente e mora aqui já há um bom tempo, chegou nesse local para morar e não tinha onde morar e ficou nessa casinha. O dono do terreno não ignorou, infelizmente ele continua aqui nesta situação. Mas que graças a Deus tem uma coisa boa nele, que ele é muito feliz onde está, né? Ele é muito feliz, não tem nada, mas é como aquelas pessoas que têm de tudo. Eu só tenho a agradecer a você por ter acatado e ter vindo fazer esta caridade realmente a esse jovem que precisa. Ele que é doente, toma remédio controlado, a medicação dele é um pouco cara. Inclusive ele já tentou ver se conseguia... até no município e não conseguiu a medicação dele. E ele vive, faz uns biquinhos quando pode para poder tentar sobreviver. Vocês estão vendo aqui a situação dele. Não é boa. No momento eu fiquei sabendo que ele não tem nem sequer alimento em casa, né? Me disseram que ele não tem alimento, que ele não tem nada. Então, que a gente possa ajudar, que tudo que a gente tem de bom é o que fazemos de bom para quem realmente precisa. É assim, Alcine, e quem tem fome tem pressa, né? Você sabe disso, né? Com certeza, não pode esperar, né? A gente temos que estar sempre em sintonia, porque o pouco que a gente tem, dividir com quem não tem. Eu já faço esse trabalho no nosso município, ajuda muita gente, mas também não tenho um emprego, não tenho nada. É uma luta de muito tempo. E na medida do possível, quando eu posso, eu ajudo. Mas nem sempre, porque eu não tenho emprego, eu não tenho nada para que eu possa dar assistência a uma pessoa assim que tanto precisa. É verdade. A gente tenta fazer o máximo que a gente pode fazer, né, Sileni? Mas assim, é muita necessidade. Aí é nesse momento que a gente precisa dos outros amigos da gente que estão nos apoiando para ajudar a mais uma pessoa, né, Sileni? Com certeza, meu filho. De grão em grão, a galinha enche o papo. É verdade. Se cada um contribuir com alguma coisa, logo, logo, se Deus quiser, a gente vai ver esse irmão, talvez numa casinha melhor, talvez tendo uma alimentação melhor, talvez podendo comprar sua medicação, né? Com mais facilidade, tendo uma dormida digna, né? Que é verdade, precisa, viu?
E só deixando claro que não é ele só que vive aqui. Ele tem uma filha que chegou de São Paulo, que está desempregada também, e que muitas vezes vem aqui ficar com ele. Aqui o pouco que tem, ainda tem que dividir com quem também já não tem. É, pois, Sandinha, então eu quero agradecer demais. E assim, eu quero pedir a vocês, nossos inscritos, que ainda hoje estejam depositando uma pequena ajuda, que vocês puderem fazer, já é demais. O pequeno é muito pra gente. Eu estar ainda hoje aqui, vindo doar aqui uma cesta básica, aqui ao senhor, me esqueci o nome dele. Mas eu já passei o nome dele ali, na volta agora eu vou perguntar de novo o nome dele aí, para vocês. Só para vocês entenderem que assim, como a gente trabalha, que a gente vive de ajudar essas pessoas, a gente gosta de vir antes e vir depois, mostrar isso o que mesmo a gente fez para que as pessoas entendam. Que a gente não está pegando nada de ninguém para poder a gente se beneficiar. A gente está pegando sim para ajudar quem precisa. Isso. Não somos nós que não temos nada que estamos ajudando. Quem ajuda são vocês. Eu costumo dizer que através da associação qual eu represento, não é eu que faço, não é eu que ajudo. Quem ajuda são as pessoas que contribuem com esse momento para a gente ver as pessoas conseguirem essas coisas e conseguir ter uma vida de qualidade, uma vida melhor. É verdade. Que Deus possa abençoar realmente a quem ajudar. E a gente, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vai dar certo. Se Deus quiser, eu creio nisso. Deixa eu continuar ali filmando mais uma vez aqui fora. Muito obrigado, Sidney. A geladeira. Vamos... É, a geladeira, você vê. Aqui, ó, os trocinhos dele é necessidade mesmo, a gente que precisa. A vez de vocês, a gente fazer a parte de ser humano. Essa agora, ajudar o próximo agora. E aqui eu trouxe aqui minha esposa, minha cunhada, meu menino, para nós fazer parte aqui dessa atividade. Para a gente estar tudo reunido e estar podendo ajudar ao próximo. Passando por aqui, ó, para vocês verem a casinha dele. Vendo aqui, olha. Vamos ajudar, vamos todo mundo cair em campanha e ajudar essa pessoa que é muito precisando. Precisa mesmo. É, deixa eu falar com ele aqui para vocês verem. Aqui é no sítio. É, deixa eu lhe perguntar seu nome aqui. Bom dia de novo. Bom dia. O seu nome? José Leonardo. Bom, tá, José Leonardo é essa pessoa aí que mora nessa casa aqui. E a gente vamos entrar junto nessa campanha aí. Vamos ajudar essa pessoa aí. E vamos estar aqui várias vezes com a ajuda de vocês. E nosso Pai Deus vai estar preparando, tocando no coração de cada um, viu? Vamos ajudar essa pessoa que precisa muito, viu? Pois, seu Leonardo, a gente, se Deus quiser, nossos amigos inscritos aqui vão estar ajudando a gente e a gente vai ter trazer cesta básica aqui, que eu acredito muito em Deus demais e nos inscritos. Mais que Deus ninguém, né? É verdade, mais que Deus ninguém. Então, assim, eu quero pedir a vocês que possam estar se inscrevendo no nosso canal, seja inscrito para estar nos ajudando, apoiando e vamos trabalhar, que eu quero pedir a vocês, ainda hoje, eu estar aqui trazendo cesta para essa pessoa, viu? Então, fica na Santa Paz, que Deus proteja vocês e Deus esteja sempre abençoando vocês. Obrigado e vamos para frente.